Boa noite, Indaiatuba, boa noite, região, boa noite, amigos desportista, ou boa noite a toda a galera aqui também, que hoje tem participação especial aqui, toda terça-feira, participação especial. Hoje, dia 14 de novembro aí. Estamos aqui na TV Sol, canal 48, véspera de feriado, rapaz, amanhã é Proclamação da República. Se eu tiver errado, Tadeu me ensina, Tadeu é ligeiro, viu? Estamos aqui com a galera aqui do time Família, que chegou na final. Era para estar o pessoal do Juventus aqui, mas por alguns problemas aí, né, de compromissos, não foi possível. O Cláudio e do Juventus aí, que é uma belíssima equipe também, mas vamos falar com o time Família, um dos finalistas aí da Copa, Valdemar Brugneroto, que já no domingo, já o chicote estrala nesse calor danado, viu? Mas vamos se apresentando aí a galera aí. Primeiro, Tadeu Bellini, toda terça-feira com nós aqui, né, Tadeu? Boa noite, Tadeu, seja bem-vindo. Boa noite, Rogério. Boa noite, Uri. Boa noite, Bruno, né? Que é meu amigo de muito tempo, né? Companheiro de empresa. Ah, né? Foi companheiro de trabalho junto com o pai dele. De farra, né? Carioca. Companheiro de meu farra. Parceiro. Né? Meu parceiro, né? Parceirão de velha. Como diz assim, das antigas. Bons da velha tempos guarda. Que não bons volta tempos. Mais. Bons tempos. E ainda tá, graças a Deus, tá aí, né? Teve um probleminha aí, né? Mas graças a Deus tá se recuperando, tá recuperando bem. Mandar um abração para ele, aproveitar e mandar um abração para ele, para toda a galera. Vamos estar junto aí, né? Vamos estar junto, vamos fazer muito samba junto aí. E toda a galera do esporte, né? Hoje a gente tem muita satisfação muito grande de estar recebendo mais um finalista, né? No nosso programa de hoje, que, né, sempre está recebendo um finalista, né? De uma categoria, né? E hoje, desse campeonato lá de uma pessoa muito querida, que é o seu Valdemar, lá do Valdemar, um cara que somou no meio, né, do esporte. Muito. Justa homenagem, que faz parte, a Copa Valdemar Brugneroto, a partir deste ano, faz parte do calendário da Liga Regional Desportiva. Ah, que legal. É, não é que nem uns campeonatos que tem por aí, que serve para outras coisas. Esse serve para homenagear um cara que realmente trabalhou, que tem que ter a Copa Carcará, tem que ter a Copa Renato Creato, tem que ter a Copa Luquinha, pessoas que realmente somaram no meio do esporte. Não campeonatos aí que servem para outro tipo de coisa. Mas deixa para lá, que senão... Que nem diz meu diretor, teu CPF forte? Não. Então, não pode falar muito. Já, o pessoal já sabe que tipo de campeonato eu tô falando aí, com certeza, tá certo? Tô aqui com o Bruno, vou começar pelo Bruno, treinador, né? Que não manda muito, só manda no time, né? Quem manda no time mesmo para valer, é quem paga, quem manda aprender, é o Uri, que tá aqui do meu lado. O homem que bate o martelo. Bruno, é o treinador técnico, mais treinador técnico aí misturado, né? Conversa que hoje, para lidar com o ser humano, você tem que ser meio psicológico, né? E com um jogador tem que ser mais ainda, né? Boa noite, Bruno. Boa noite. Prazer vocês aqui com a gente. Primeiramente, agradecer o convite aí do Rogério, aqui do meu amigo Tadeu, de muito tempo. Muito feliz em te rever aqui, cara. Obrigado. A gente está aqui falando de futebol. E é isso, cara. Vamos falar aí um pouco sobre o time Família, sobre essa nossa primeira final que a gente vai disputar. Primeira vez que a gente participa também de um programa esportivo. Para a gente é importante pra caramba. Legal. Né? A gente está aí sendo reconhecido na cidade pelo bom trabalho que a gente está fazendo. Vamos conversar aí um pouco. Isso, eu fico feliz de saber que a gente é, né, o primeiro, e a gente é pé quente, viu? Sim. É já uma final aí pela frente, aí a gente é pé quente aí, viu? Quem participa aqui, que no segundo bloco a galera da Ponte Preta, que foi campeã, né, na semana passada, né, e vem bater um papo com a gente no segundo bloco. A gente gosta de receber essas pessoas que realmente fazem um trabalho maravilhoso. Ó, estamos aqui com dois jovens, né? Acabei de falar aqui da velha guarda, né? Que já não está mais nesse plano, como a gente também, amanhã a gente pode ir também, que nós estamos envelhecendo, né, Tadeu? E aí tá vindo jovens, aí tem dois jovens aí que estão, enfim, numa final de campeonato, que homenageia uma velha guarda, um cara que somou muito com o seu Valdemar. O Júnior era para estar aqui para bater um papo com nós aqui, mas devido ao trabalho, a Neuza também, o pessoal do Vale Verde, né, quem conhece a história dessa família aí sabe o que eu estou falando aí, com certeza. Fala com o Uri aqui, fica à vontade, Uri. Presidente do clube, do time Família. É o cara que banca, é o cara que manda prender, manda soltar, né? Manda soltar. E é um prazer ter vocês aqui com a gente, aqui do time Família. Boa noite, Rogério. Boa noite. Boa noite, Tadeu. Primeiramente, eu agradecer o convite aí, né? Da TV Sol.
como o Bruno já falou, é o primeiro programa assim, que a gente participa. Legal, né? Queria mandar um abraço especial aí para a nossa torcida, que pode esquecer. Com certeza está acompanhando a live aí. E estamos aí, né, cara, para falar um pouquinho do time família e dessa decisão aí tão sonhada. É isso aí, o pessoal da torcida, o pessoal do time família aí, sim, que está acompanhando, ou do outro time que está acompanhando, manda aí seu recado através do chat aqui do Esporte em Destaque, aqui no YouTube. E não deixa de se inscreva, dá uma força, fala assim, o que vocês precisam para nos ajudar? Não precisa, eu e Tadeu, nós não precisamos de 1 milhão, 2 milhão, não. Nós precisamos de uma curtida, né, Tadeu? Curtida sincera. Se inscreva-se no YouTube, uma inscrição sincera. E também você participando com a gente aqui, meu, isso daí não tem preço. Nós não precisamos de dinheiro aqui, né? Nós precisamos de ajudar essa galera que está vindo aí e interagir com vocês aí. Manda seu recado, dá suas cornetadas, o que precisa para o time família ser campeão. Daqui a pouco tem uma pergunta na ponta da língua, né, Tadeu? O que precisa o time família? Mas vamos falar aqui, também trouxe a colinha aí dos parceiros, não vai deixar de agradecer os patrocinadores, os caras que carregam o piano, porque um empresário para investir num time amador, né? Num time amador, retorno... Tem que ter retorno. Tem que ter um retorno com o clube. Mas assim, um retorno estrondoso financeiro, não. O cara tá lá, ajuda porque gosta, né, sim, Yuri? Sim, com certeza. Yuri, quanto tempo faz? Fala um pouquinho da história do time família. O Bruno lá tava falando que tava chegando agora, né? Faz 6 meses, né? 6 meses. Mas tá desde o começo do time, Yuri? Ou não? Você também pegou o barco? Eu fui o fundador do time. Você foi o fundador do time? Então você pode falar com mais propriedade um pouco da história do time família aqui. Cara, o início, como que foi? Foi em 2018, né, que a gente montou o time. Assim, no começo foi um time só de família mesmo, sabe? Qual o primeiro campeonato? O primeiro nós fomos disputar, acho que em 2020, se eu não me engano. Ah, vocês começaram em 2018, trabalho, jogar e brincar. Sim, nós montamos o time só pra diversão de final de semana mesmo. Chega num campo lá do Mirim, no campo do Vale, vai lá e... Só pra reunir a galera mais final de semana e... E vai se organizando. Vai se organizando, hein? 2018. Isso, 2019. Tomamos muita pancada, hein? 2019 entrou no campeonato? Acho que foi em 2019. Apanhamos bastante de campeonato, mas é... Foi na qual campeonato que foi? Foi, se não me engano, Laércio Milani, eu acho. Laércio Milani, da Liga, né? Foi da Liga. Aí veio a pandemia, né? Aí veio a pandemia. Aí já veio 2 anos. Isso. E depois da pandemia, aí a gente começou a dar uma estruturada boa. Aí o pessoal tava reclamando que, né, pra voltar, não sei o que lá, e tem times que nem o seu. Você falou agora, deu uma levantada boa. Sim. Tem time que já chegou com tudo, né? Falei, eu quero meu espaço aqui. Verdade. Aí veio 2019, deu a pandemia, 2020, né, Tadeu? Até 2021. Até 2021, começou o ano passado, 2022, atividades no campeonato. Vocês disputaram o quê aqui? Nós disputamos Copa da Amizade, Qual foi o resultado? Não foram bem ou... Copa da Amizade, Deu trabalho? Na Copa da Amizade, nós chegamos nas oitavas. Passou de fase? Que maravilha, oitava de final. Para quem tava levando o São Paulo lá atrás... A gente disputou a Copa Jornal também, né? Saímos nas quartas com... Nas quartas de finais da Copa... O time do Oliveira. Copa Jornal, que é tudo misturado, né? É a terceira divisão, né? É tudo misturado, né? Copa Jornal foi misturado. Depois teve a terceira divisão que vocês participaram, o Amador. Isso. A terceira... Essa daí nós ficou em... Saímos nas quartas também. Na terceira divisão, na Série A3, né? Na Série Isso. A3. Nós saímos invicto nessa daí, como uma das melhores defesas, né? Aí perdemos nos pênaltis, tipo, o Rolozop. Recebeu a melhor defesa. Foi. E esse ano, Copa Valdemar. Esse ano, disputaram o Amador, a terceira, né? Não, nós estamos na 2. Vocês subiram para... Conseguiu a vaga através dessa campanha. Dessa campanha, através dessa campanha, isso. Não houve uma classificação e houve sim a campanha em si, né? Sim, a gente foi para jogar a Série A2. Jogar a Série A2 esse ano. Sim. Eu cheguei mesmo em abril, ele estava no final da Copa da Amizade, né? Foi. Aí eu o mesmo irmão dele já jogava com a gente. Eu mesmo participei do Laércio Milani, da Série A2 e agora... Esse acesso da A3 para A2, essa disputa da A2, que você disputará a A2. Certo, esse ano. Sim. Esse ano. Você já estava, Bruno? Na Série A3, não. Na A2? Na A2, terminou sim. A Série A3, você chegou, né? Terminou a Série A3, eu cheguei. Então, a gente participou do Laércio Milani, que é um campeonato preparatório para o Amador, né? Isso. E aí a gente fez
assim, desde quando eu cheguei, eu falei para os meninos que a intenção era nós montar um time forte, a gente chegar na Série A2. Independente se a gente fosse campeão do Laércio Milani ou não, o importante era manter a base, os meninos lá do elenco, lá, abraçaram as ideias, a ideia da gente. Formou a família chegou mesmo. Chegou com um time forte na Série A2. Só que a Série A2, cara, assim, é um campeonato longo. São nove equipes na fase de grupo. Então, um campeonato que tem 8 jogos, assim, na primeira fase, é difícil de você conseguir com o mesmo time, assim. É ruim um campeonato longo para vocês? Eu acho que é muito lesão, jogador que não pode ir, jogador expulso, jogador... Que o elenco também é pequeno. É enxuto, né, cara? Não é assim, a gente não tem um... E nessa Copa Valdemar mesmo, a gente... Você tem 25 jogador, mas 11 é os caras. Não, mas assim, os que estão, às vezes, que estão lá, com todo respeito, que estão lá no banco, não substitui o titular. Substitui? Pra gente é uma Tá melhor que nós, Tadeu. Nossa. Aí, quando eu era reserva, os caras falavam assim, o Pedrini tá aí, vai... Eu era reserva do Pedrini. Eu não fui muito bom, não, mas pra bater era bom demais. Agora, quer machucar um, é... Falar pra você, eu tenho coisa pra pagar nessa vida, mas meu essa, Deus. Essa dor de cabeça o treinador gosta, né? Então você tem, vocês têm peças pra repor, né? Não é diferente nós, né, Tadeu? É diferente. O treinador olhava assim, pô, não tem ninguém no banco. Falei, eu tô fazendo o que aqui, velho? Eu, na minha opinião, acho difícil ganhar um campeonato só com então o time titular. De vocês tem uma reposição, né? É, a gente já tem uma base formada desde 2019, mais ou menos 2020. Esse ano nós deu uma reformulada, né, Bruno? Trouxe peças aí que... Pontual, assim, por posição mesmo que a gente tava precisando, achando que a gente tava precisando. Os jogadores um pouquinho mais experientes e o time deu uma mescla boa dos meninos mais novos. Hoje quantos jogadores vocês têm aí? Acho que tá em uns 25 aí. 25. Tem mais jogador ou tem mais torcida? Tem mais torcida. Tem mais torcida. Torcida é grande. Tô vendo aqui. O negócio família, tá... A família é grande. Tem um... Nossa... É o diferencial nosso, viu? Tem o Antônio Flávio aqui, boa noite a todos do programa e aos entrevistados. Ademir Canavés. Ademir, o homem do guincho. O homem do guincho. Uma boa noite aí, uma boa noite a Ademir e o filho, né? Filho, o Luciano. O Luciano aí que tá ganhando medalha aqui, pelo amor de Deus, hein? Natação. O Antônio Flávio diz parabéns à TV Sol, Rogério Tadeu, pelo modo e carinho que vocês dão ao esporte em geral da nossa cidade. Tem que ter respeito, né, Antônio Flávio? Tem que ter respeito. A gente nunca pode chegar assim para um time que nem desses meninos aqui. Que não, é um time, a gente tem que falar com respeito. Você pode ver que às vezes eu dou até umas enroscadas, para não ser injusto. Uma coisa que eu não sou na minha vida é injusto. A gente não pode ser injusto. E a gente tem que ser grato. Isso é nobreza, ser grato. Não é um time de ponta. Chegou hoje, mas é um time que vem crescendo, que nem o Estrela e o... Vitória Régia, que vai dar um trabalho na especial, que é a mesma coisa vocês, eu vejo isso. Não sei se o Tadeu, depois o Tadeu fala um pouco. Aí vem o cara da televisão, começa a falar, é bando de pé de rato, olha lá, perdeu, acho que perdeu nas quartas de final de um campeonato, que quantas equipes não tem, velho? 56 equipes em quartas de finais. Aí falta com respeito, com educação. Não, tem que respeitar mais o amigo desportista, o atleta. Você nunca... eu gostei do que vocês falaram aqui. Você nunca desrespeita o atleta do primeiro ao 25, 30, 40. Sim. E falou... A gente sabe que lá tem umas pecinhas que não tem o mesmo nível, sim, mas vocês não desrespeitaram os caras. Jamais. De maneira nenhuma. Né? E esse tipo de situação, Antônio Flávio, que a gente tem que ter na nossa vida. O Tadeu sempre teve isso na vida dele, né, Tadeu? Depois, Bruno, passa o microfone, Tadeu. O Tadeu sempre teve isso na vida dele, respeito. Ah, com certeza, né? Respeito com o próximo, para com o próximo, não, respeite a ti. Isso é, se você quer respeito, você tem que saber respeitar. Você não vê o Tadeu cornetiano? Não. Eu que faço, às vezes, uma brincadeira, o Tadeu já é mais sério. Eu já sou, às vezes, faço uma brincadeira mais séria, assim, uma brincadeira com respeito. Sim. Né? Sim. Eu respeito muito pelo seguinte, porque o que o Uri está passando, eu já passei, o Bruno está passando, passamos, né? Já passamos junto. Por quê? A gente sempre teve no meio do esporte, sempre teve tocando o time aí. Quanto tempo fiquei na Sol lá com o pessoal, que sou eu, sou Joaquim lá, tá certo, a gente fazia, tocava salão, mas com o Sozé Caçapa, ou quanto tempo foi campo. Apesar que a gente, naquela época, não era muito de ficar disputando campeonato nem nada, fazia, jogava mais, tipo amistoso mesmo, mas nós jogava pra região toda aí, toda a cidade, todo sábado era uma cidade diferente.
Quanto, aquele time foi mais de 25 anos. E a gente sempre soube fazer o quê? Manter o respeito com tudo. Então a gente aprende a fazer o esporte é dessa forma. Se eu estou aqui hoje com você, por quê? Porque eu sempre soube respeitar todo mundo. Senão você jamais ia me convidar para me chegar e falar um monte de besteira. Nos programas de esporte. Você não estava nem trabalhando comigo. Não estava. Na época da GW, quando a gente. Esse xarope aí, quando a gente começou na GW, lembra quando a gente começou na GW? Tem que ter respeito. Não. Tanta coisa que a gente fez aí, pô, a gente fez um legado aí de. Pô, que a gente deixou uma coisa bem legal, mas na estrada. Não chegou ontem aí, não. Nem ontem. Não, já tem tempo. Mas faz tempo que faz tá tempo na estrada. Faz tempo que a gente tá aí nessa luta aí. E a gente tá aqui pra ajudar. Ajudar, é isso. Falar não é bacana? Da história, o Uri falou da história, o Bruno falando então, do jogador, mostrando, né? Ainda deu uma cutucadinha aqui, falei, ah, não é substituível, não. Todos são importantes. E é jovem. Um veterano aqui, você tá no meio de dois veteranos aqui. Porque não é fácil não, cara, jogador às vezes fica insatisfeito. Eu já joguei também, joguei alguns anos salão, que ninguém gosta de ficar no banco, cara. Ninguém. E o diferencial do nosso time é isso, os meninos entendem, eles sabem que campeonato às vezes não dá pra pôr todo mundo, senão você tirar nove jogadores por nove... Você vai perder. É difícil de ganhar o jogo assim. É cara. Difícil manter, né? É difícil então, assim, ser o jogo pede a substituição. Eu sempre falo isso pra eles. Mas tem que substituir certo. Também não pode fechar os olhos e falar, vai jogar lá. Colocar por afinidade. Já vi gente perder campeonato. Se você fizer isso domingo. Se escalar por afinidade, essas coisas. Aliás, não tem isso. Se você fizesse isso domingo, a torcida não vai gostar. A torcida quer que seja pontual, a substituição pontual. É, tira um, sai outro. Às vezes eu falo pros meninos lá, às vezes. Cara, esse jogo não foi para você entrar, mas o próximo pode ser que se peça um jogador da sua característica, que tudo depende do jogo, quando não tem termina, a substituição certa. E né? Quando termina o campeonato, eles estão livres, vai jogar em qualquer time, né Bruno, né Uri? Sim. Joga em qualquer time que você quiser, mas enquanto estiver vestindo a camisa do time família, respeita. Respeita o presidente que está lá, a diretoria que está lá, o treinador que está lá, o auxiliar técnico que está lá, a comissão técnica que está lá. Depois que acabar o campeonato, se jogadores que não estiver satisfeito, ó, domingo é o último jogo. Você não está satisfeito? Você vai jogar outro time. Agora, não é sair brigado, insatisfeito, discutindo, brigando. Não, você tem que sair dentro de um time desses meninos somando. Verdade. Amigos. A gente joga camisas diferentes, mas somos amigos, né, Acho Bruno? Acho que o principal no final de tudo é a gente sempre prioriza isso. Eu, pelo menos, falo para os meninos lá. Cara, independente de ganhar ou perder, mano. O importante é a amizade que a gente tem aqui. Desses dois campeonatos que a gente foi eliminado, cara, a gente manteve 80% da base do time. Isso é muito difícil. Saiu quase ninguém. É difícil demais. Se todos os times aí que é eliminado assim, se desfaz, aí tem que montar outro. Vocês não. Nós conseguimos manter a mesma base. Quantos anos na mesma base? Desde o começo? Tem uma base de uns 12, 13 jogadores assim, já tem uns 3 anos já. Aí, às vezes sai um ou outro, né, a gente vai... Mas a gente sempre deixa assim. Não é assim de desmanchar time e depois vão montar um time. Montar o time, não. É um trabalho que vem aí crescendo bastante, cara. E graças a essa base que já tinha, quando eu cheguei, eu vi, eu falei, tem uma base boa aí, mas tem uma coisa ou outra que a gente pode acertar aí que, graças a Deus, o resultado tá aí, né? Estamos na final. Eu não quero saber, eu falo de vários, eu vejo garotos, não, eu falo. Eu, pra mostrar, às vezes eu falo isso aqui, o pessoal fala, você fala de propósito. Eu não gosto de falar de valores, mas hoje o time família gasta muito ou só o suficiente para manter o time? É, mais o suficiente para atleta, pra manter. Fala. É, paga atleta, não. Dá bicho para atleta, essas coisas. Não. Existe isso no time família? Não. Mas o time nosso é mais amizade mesmo, sabe? Tem negócio de... Tem a cervejinha e a carninha, ah, né? Isso aí é com certeza. A chácara já tá, que eu tava vendo os dois conversar com ela, onde vai ser a chácara. É isso aí, é o que... Não fala isso perto de uns corneteiros que tem aí, de plantão, que eles vão de bico, viu? Cuidado com os caras que tem. Foi no Laércio Milani que a gente perdeu no mesmo dia pro Paulistinha nos pênaltis, e no mesmo dia nós fomos fazer um churrasco. Normal. Né, Bruno? Isso aí é o que fortalece, meu. O que fica é a amizade, cara. A união do time, né? É o que fica é a amizade entre a gente. Isso. Independente se o cara for para outro time depois também, quiser, a amizade vai continuar, porque a gente sabe que ninguém é obrigado a jogar no time também.
A gente sempre deixa aberto para os meninos. Olha a cara do Tadeu. Olha a cara. Olha, gente, a cara do Tadeu. Ele tá lembrando daquele tempo que nós jogávamos, nós pagava, né, Tadeu? Pagava. Nós pagava. Tadeu tá nascendo. Vocês são time? Vocês, olha, toda a torcida do time fala, parabéns, cara. Tô vendo os meninos falar aqui, eu também. E olhando a cara do Tadeu, e ó. Nós jogava, gente, na pagava. Época que nós pagava a cardeneta, pá. Né? Tinha um e quando ia lá pro bar, o nosso patrocinador dava uma caixa de cerveja e nós, o resto, nós rachava. E eu tô vendo vocês dois falar, cara, a gente volta ao tempo, né? Existe time assim ainda. Existe. E nós temos que valorizar esses times, né? Que nem vocês falam, a primeira vez e de muitas. Eu acho, cara, assim, que esse lance de pagar para jogador jogar, beleza, é uma opção que os times têm para ganhar o campeonato. Mas nada contra, né? Nada contra. Só que se eu acho que se pagar para um, tem que pagar para o elenco inteiro o mesmo valor. Porque senão, cara, fica... Vocês jogam futebol, vocês sabem como que é vestiário, como que é dia a dia. É aí, assim, aquele ali ganha, aquele ali é o mar, o cara já acha que ganha 100 reais, já é o... Entendeu? Isso quebra o elenco. É o que eu sempre falo no vestiário para os meninos. A partir do momento que nós começar a envolver dinheiro, a união que nós construímos esse tempo inteiro... Vocês têm que mudar o nome do time, né? Tem que mudar o nome do time. Time família não pode ser mais. Envolveu o dinheiro, pagou para um, já não pagou para outra... Não é time família, né, Tadeu? É time o quê? Desavença? Sai desavença, né? Não. Tem que continuar desse jeito, né, Tadeu? Olha, isso aí, agora são... igual você falou, eu fico olhando assim, eles contando assim como... A gente vai conhecendo, a equipe, né? Deles, nós estamos, né, conhecendo a equipe de vocês aqui. Então, o time do nosso lá, que eu tava falando da Sozé lá, da Sossó lá, da Sossó, a gente representava o nome, levava a camisa da Sossó, mas nunca pegamos um centavo da Sossó. Quem bancava o time era nós. A Cardeneta. Era lá o Sozé Dona Vilma. Sozé Dona Vilma fazia os recibos nossos. A Dona Vilma que lavava a nossa roupa. Nossa roupa era impecável para jogar. Ela cuidava de tudo. Não tinha? Não era tudo impecável. Mas nós, a gente fazia questão de pagar mensalidade. Com certeza. E o terceiro tempo, quem fazia era nós. Né? Não tinha patrocinador de terceiro tempo, não. Cada um... você pode colocar 3 cervejas, 2 cervejas, 1 cerveja... Era assim que nós fazíamos, velho. E assim, é assim que vai ser no time família. Tem assim, uns parceiros? Cada tem. Um. Mas não é suficiente, né, para cobrir muitas vezes. Tem isso aí, Rogério, nós tocamos esse time aí por mais de 25 anos. Desse jeito aí, ó. Foi parando porque um foi machucando, o outro já foi também, a idade foi chegando, já não começou, né? Mas era desse jeito, velho. Até depois, ainda, depois de tudo isso, ainda consegui montar o 50ão. Primeiro 50ão que teve na Ituba, nós somos campeão. Contra o time de Itu. Foi uma base. A base era o time da Sol. Aquele time de veterano da Sol. Você vê, né? Então é história, velho. É história. Vocês estão fazendo uma história. Quando você chegar com a idade do Tadeu, né? Dá com a minha, né? Primeiro, né? Depois vem minha, vem o Tadeu, meio do Tadeu. Vocês vão ver a história que esse time família montou. É o que eu junto lembra, com vocês e com seus torcedores e jogadores. Legal, né? O dia que a gente foi eliminado agora na Série A2 pelo Atlético MDS, nós saímos nos pênaltis. No finalzinho, nós reunimos jogador, torcida, né, Bruno? Todo mundo numa roda só, rezou. Eu até falei pro pessoal, daqui a 40 anos, você pode ter certeza que isso aqui, ó, todo mundo vai lembrar desse momento. Com esse momento que está registrado, tá, né? Registrado. Esse momento está registrado. É uma coisa que você vai levar pro resto da vida. Tenho certeza que o pessoal, assim que acompanhar, vai baixar ele, vai guardar com o maior carinho esse programa, que nem vocês aí. Com certeza. E é para isso que a gente está aqui. A gente está aqui porque a gente gosta como vocês. Né? Não estamos aqui para dar ibope, começar a falar besteira aqui, desrespeitar o adversário, que até porém o Juventus é uma excelente equipe. Sim. Né? É uma equipe aí que vem em ascensão, parece que vai disputar a Série A1, né? Está na 1, né? Vem de boas campanhas aí, o Cláudio aí. Né? Para mim, tá, depois não vai falar se é favorito, quem que é favorito ou não, vocês vão pegar um grande adversário aí pela frente. Mandar um abraço para Ana Suíza, é isso? Ana Luísa, que tá um C cedilha aqui, Ana Luísa. Parabéns, Uri, estamos sempre na torcida pelo nosso time família. Ana Luísa, para cima do Migão. José Luiz Paiva Grilo. Esse é o Carioca. É o Carioca, Rogério e Tadeu, forte abraço do Carioca, Bruno e Uri, sucesso.
Bora ser campeão. O Carioca faz parte da equipe. É seu pai? O Carioca é seu pai? Sambista é do bom, hein? É. Carioca. É do bom, Carioca. O Carioca é chique no último aí. É, Carioca, melhoras aí. Perdeu um pouco de peso, hein? Tá gordinho ainda? Tá fofinho? Tá igual a nós? Tá igual a nós, mas tem que entrar na linha aí. Tá certo, o grande Carioca, o Rafinha, Paulo. Alô, família. Rafinha tá aqui com a gente também. Ah, lá, time família. Tá, Tadeu, Paraná tá aqui, ó. Não fala onde vai ser a chácara, hein? Não, aquele não, gosta, né? Do terceiro Paraná. Tempo. Paraná já participou com vocês, terceiro tempo? Não. Não fala onde vai ser, não. Ele, acabei de chegar, boa noite, da bancada TV Sol. Grande Paraná. É o homem, né, que tá em dois lugares ao mesmo tempo, velho. É. Uma resenha nata, tá melhorando aí, tá melhor, aí, meu filho? Tá de boa aí, né? Tá deitadinho aí no sofá, acompanhando aí na sua Smart TV 52 polegadas, que é isso. Time Família vem crescendo muito no Amador, diz o Paraná. Tá bom? O Paraná, ele sempre acompanha a gente. Sempre acompanha a gente aí, Paraná, sem palavras. Paraná é folclore, cara. É o cara que ele entra em qualquer lugar. Eu tive a oportunidade de trabalhar com ele nas rádios genéricas aí. Entrava, né? Entravação, né, Paraná? Depois nós saía chapado de tanta cerveja que os caras mandavam na goela, viu? Pelo amor de Deus. Eu falei, tá, o Paraná, o negócio é o seguinte, eu não vou trabalhar mais com você, que eu não tô aguentando mais. Já vai dar, como que se dá? Cirrose. Pelo amor de Deus. Mas foi um prazer trabalhar quase 4 anos ao lado do Paraná. Esse aqui nem se fala, do lado desse aí, eu... falar pra você, eu chego até a emocionar. Bruna Souza, boa noite, tá aqui com a gente também. Romualdo Alves, Sabará Alves, vamos família, torcida família é grande mesmo, hein? Dialas Soares de Araújo, Chapecó, pode ter certeza que tem torcendo pelo time família, lá de Chapecó, Santa Catarina, e pessoal Minas torcendo. Bastante, hein? Deve ter gente que lugar de Minas? Vocês, você aí hoje. Setubim é o nome do lugar. É a time família, porque tem muita família lá, sua, de vocês, como que é? Quando a gente montou o time, a maioria era de lá, né? Que assim, todo ano sempre veio um ou dois, aí em 2018 eu vi que tinha uma galerinha legal, aí eu reuni todo mundo, né? E montei o time, mas a grande base que, é de lá. Da onde que é mesmo? Setubim, é Minas Gerais, é perto de onde? De Teoflotone. Teólogo falou, Antônio, já ouvi falar. É. A cidade deve ser uma cidade pequena, é, né? É, cidade pequena. Cidade pequena. Minas Gerais, eu fui pra Minas aí, rapaz. Lá se come bastante. Pelo amor de Deus, eu e minha esposa voltamos com 5 quilos cada um a mais. Nossa. Oh, comida a boa, Minas comida é mineira, viu? Pelo amor, eu vou ter que voltar lá, mas tem que chegar no regime. Agora, pra emagrecer, agora é duro. Ai, ai, ai. Tá aqui também a Aline Silva, boa noite para o treinador, vamos para cima. Quem que é a Aline Silva? A Aline é a cunhada dele. É minha cunhada. Cunhada dele, Aline. Ela é a torcedora, não. Fala pra você, essa daí. É daquelas que grita? Nossa. Grita. Nossa, que deixa os caras, né, assustados. É o jogo inteiro, cara. Aline, nossa... Aline, representa, cuidado, hein, Aline. Representa bem, né? Mas nossa torcida... Tem que ter uma torcida. No geral, a torcida é a torcida feminina que mais torce. E eles... E a que mais incomoda. E eles, desde o começo do ano. Sempre apoiando. Incomoda adversário. Ela incomoda... As meninas incomodam adversário. Eu fico olhando assim... Os caras, falando... às vezes, pedem até pra nós falar pra elas pararem. Os homens ficam falando... Os homens ficam falando besteira, palavrão. É, as mulheres não, inferniza mesmo. Aí, goleiro, seu gordo. Aí, seu goleiro. Isso, pra quem joga bola, isso... Verdade. Agora, os barman ficam... Enquanto você fica aí, olha as meninas torcer, que você vai ver como que se torce. Ô, Rogério, mas tem menina que não é bem assim, não. Não fala o nome dela, não, que ela vem aqui, dá na nossa... Eu até sei que Tadeu tá falando, eu já captei. Não fala o nome dela, não, que ela vem aqui pra dar na nossa orelha. O Emerson Rodrigues tá aqui, uma boa noite. Emerson, goleirão, grande goleiro aí. Um bom time começa pelo gol, né? É isso, Yuri? É bom mesmo? Bom, ali fecha o gol, hein? Luiz Evaldo Abreu. Boa, boa. Você é meu cunhado. Bora, time família, domingo, essa taça é nossa. O pessoal, a torcida do time família aqui... Tá em peso, hein? Tá em peso. O Jefferson Neves, pra cima, time família. O jogo acaba só quando... Quando o quê? Quando apita. Vamos pra cima, time família.
como que está o time família hoje para enfrentar aí o Juventus, que é uma equipe, na minha opinião, já vi, muito boa, já foi campeã também. O que, que é enfrentar uma equipe dessa aí, que é uma equipe boa, perigosa, que de repente pode jogar água no chope de vocês aí? Sim, cara, a gente conhece bem a equipe da... Vocês fazem fizeram parte do mesmo grupo, né? A gente jogou na fase de grupos, foi 2-2, foi um jogaço, cara, de bola, assim, duas equipes que propõem o jogo, que joga pra frente, não fica retrancada. E, assim, o Juventus, cara, a gente já acompanha, sabe, das campanhas que eles teve e tudo. Mas, assim, vai ser uma grande partida para quem for acompanhar, for lá no domingo, pode ter certeza que vai ser uma final, assim, emoção até o fim, cara. Porque o jogo na fase de grupo já foi bom. Nesse jogo aí, nosso goleiro pegou até pênalti. Assim, foi um... A gente tá... Graças a Deus, igual eu falei, a gente vem de dois campeonatos aí, com a base. Chegamos nesse campeonato aí forte e... Domingo estamos bem preparados, o time está bem preparado. Isso aí eu posso afirmar para você. Se vai ganhar ou não, domingo a gente vai saber, mas a gente está preparado. Yuri, agora é o homem do dinheiro aí. Você vem com a colinha aí para agradecer a galera aí, o homem do Pix. Com certeza. Você está com a colinha aí, já vai adiantando. Sim. A colinha aí que eu vou mandando um abraço. O Jefferson Neves falou que chegou em Indaiatuba para fazer história. Já começou. Já tá fazendo. Já tá fazendo aqui, ó. Os meninos falaram uma coisa aqui, falaram, pô, que chato. É que a gente tem um horário tão curto aqui, né? Tão rápido, tão curto, né? Inclusive o diretor já vai começar a falar, ó, já tá, tem que terminar, tem que terminar. E muita gente para trazer, porque o esporte em destaque não é só futebol, existem outras modalidades também, né? Vai vir aí, quem que vai? O pessoal do Mancha Verde vai vir aí também? Mancha Verde vai vir aí, viu, rapaz? E no, né? E vai vir pro projeto social, parece que tá para marcar aí. O Esterninho, o social, também tem o pessoal da natação, tem um monte de galera aí. Achou, Yuri? Você quer falar? Pode falar. Fica à vontade aí, Yuri. Agradece a rapaziada aí, porque esses caras carregam o piano. Sim, sim, pra caramba. Pegar a colinha aqui para não esquecer ninguém. Isso. Eu que pedi para ele pegar a colinha, viu? Pega a cola que... Tem o Gabriel Bernardinho. O Nova Prime também está com a gente aí. O JPS Energy. A Clínica Santa Mônica. O Mandetta também. O Marquinhos também, do Grupo Marquinhos, né? E o Cebolinha aí. Está sempre aí com a gente aí. Esses são os parceiros que ajudam a carregar, sim, o piano, né? Porque, sim, o fardo é pesado. Nossa, não é fácil não, hein? Botar o time, colocar o time lá, não é tão difícil, mas pagar as contas do time... É difícil, manter, que tem, manter o time, difícil, né? Porque lavagem, às vezes tem que ir arbitragem, carteirinha, um monte de coisa, né, taxa, Bruno? Taxa de jogo e tudo, né? É essencial esse apoio, cara. Mas, assim... É o que faz a gente continuar, né? Porque, querendo ou não, infelizmente, assim, você tem um time para participar de campeonato, tem que ter dinheiro. Assim, não é um valor também exorbitante, muito caro, mas exige... Fardamento. Correria. Muitas vezes a gente já pagou do nosso bolso, então. Já. Vários jogos, várias coisas. Rifa já fizemos, já. Várias rifas. Mas o apoio, assim, do pessoal aí é essencial para o time estar de pé ainda até hoje. Porque tem gasto, né? A gente sabe, não é fácil. Isso aí, acho que... Todos os times já sabem disso, que não é fácil. Mas quando a gente tem vontade, a necessidade, e ama o que faz, cara, a gente passa por cima de tudo essas dificuldades e, graças a Deus, hoje a gente está aí. Tá, né, certo. Nessa final. Os últimos recadinhos aqui, o Francisco Leite, bora, time família. Roberto de Oliveira Raposo, salve, salve, Brunão. Jefferson Neves aqui, teve um aqui que falou aqui, conta a minha história aí, Emerson Rodrigues, agora não vai dar, agora tá encerrando. Nossa, o programa aí, senhora. O pessoal da Ponte tá, o pessoal da Ponte tá chegando aí, campeão da série especial no última semana aí, conseguimos trazer a galera já tá chegando, e eu tenho mais a agradecer a você, Yuri, sim, ao Bruno, sucesso aí nessa grande final, não vou estar aqui. Não vou estar presente lá, mas sempre vou estar torcendo para vocês desempenhar o melhor futebol, que o Juventus também desempenhe o melhor dele e que vença o melhor, sem briga, sem discussão. E a proposta de vocês, eu posso falar de vocês que estão aqui com a gente, é que vocês vão lá para jogar bola. Sim, tá bom? Obrigado, sim, Bruno. Certeza, obrigado aí, Yuri aí. E boa sorte aí, bom trabalho aí nessa grande final aí. Queria só agradecer de novo, né, a TV Sol aí pelo convite e desde já aí convocar nossa torcida, né? Para domingo. Fazer uma grande festa lá. Fazer uma grande festa lá e, se Deus quiser, sair contigo.
e homenagear um atleta que a gente perdeu, né, ano passado, infelizmente. Quem que é? Um acidente aí, era o maestro do nosso time, né, cara? Nosso camisa 10. Qual que é o nome dele? Luiz Grayson. Luiz Grayson, um acidente. Chamava ele de Neno. Era o maestro do nosso time, né? É. Se Deus quiser, homenageia. É uma oportunidade para homenagear. Com certeza. Com certeza. Quer homenagem melhor que essa? Isso. A taça. A taça. Se Deus quiser. E agradecer também ao pessoal que está assistindo a live aí, né? Não, se mandar não... um beijo pra minha esposa também, com certeza tá assistindo lá. E bora para cima, Domingão, aí que vem o título. Tá certo. O Gerson está dando risada aqui. Jefferson, né? Jefferson. Janaína também está aqui com a gente aqui. Minha mãe. O Emerson Rodrigues também está com a gente aqui. Brunão, prazer ter recebido vocês aí. Obrigado, viu? Eu faço das palavras do Uriel a minha. Agradecer aí a TV Sol, agradecer a vocês aí pelo acolhimento. Sem palavras. Muito bom a conversa. Podia ficar mais tempo aqui conversando. Nós tem papo aqui, hein? No começo a gente fica meio acanhado. Depois agora se soltou. Vê que vê. Mas vai ter outras oportunidades. Assim, cara, não é porque está aqui não, mas diferente, muito legal a conversa, cara. Eu não posso esquecer, antes de ir embora, um beijo para minha família que está assistindo, para todos da torcida, todo mundo aí que apoia a gente e acredita. É essencial esse apoio. E obrigado, agradecer vocês aí. Vamos que vamos buscar essa taça aí, se Deus quiser. Sucesso para vocês. O Tadeu, olha o sorriso do Tadeu. Gostou muito, eu também gostei muito. E sucesso. E a torcida aí, não se esqueça de se inscrever no Esporte em Destaque no YouTube. Acompanha também a TV Sol no canal 48HF. Aí dá uma força para nós aí. Que é isso que é o nosso pagamento. E a gente faz esse trabalho aqui, ó, com amor. E a gente fica feliz. Com vocês dois, a gente voltamos às nossas origens, que é naquela época lá. Vamos para um intervalo comercial, Tadeu? Vamos que vamos. Que é o pessoal da Ponte está aí. Daqui a pouco a gente volta aí no segundo bloco aí. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras, Projetos e Construções. Fez os primeiros edifícios de Indaiatuba. Com mais de 5 mil obras já executadas, projeta e constrói desde edícula até grandes edifícios. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras. Há 50 anos realizando sonhos para Indaiatuba e região. No Grupo Marquinhos tem serviços de autoescola, despachante e corretora de seguros. Trabalhamos com vários tipos de cartões e parcelamos sua CNH em até 6 vezes e parcelamos no cartão a documentação do seu veículo em até 18 vezes. Anote aí os contatos do Grupo Marquinhos. Autoescola é o número 19-2516-9208. Despachante 19-3894-2588. E corretor de seguros, o número 19-98305-0777. Grupo Marquinhos fica na Avenida Francisco de Paula Leite, número 1202, na Secap 1. Pensou em autoescola, despachante e corretor de seguros? Então esse lugar é o Grupo Marquinhos. Apresento a vocês o residencial Mariana Maria, aqui na cidade de Salto. Olá, sou o engenheiro Du Tonin e estou aqui para apresentar o empreendimento da TPOB Construtora, o residencial Mariana Maria, que está localizado próximo ao SP75 em Salto. O empreendimento se encaixa perfeitamente à rotina da sua família, com 16 opções de lazer, 2 opções de planta, 2 e 3 dormitórios. Entre em contato conosco e saiba mais. Cuidar do que é nosso e preservar o meio ambiente, garantindo um futuro mais sustentável e humano, é o papel da Corpus. Há 35 anos, cuidamos do meio ambiente com carinho e qualidade. Trabalhamos de forma a levar limpeza, saúde e bem-estar aos mais remotos cantos do Brasil. Nossa equipe é preparada e investe em tecnologias de ponta para transformar as comunidades onde estamos inseridas em locais melhores para se viver. Adotamos processos bem definidos e certificados em nossas operações, que atendem aos mais exigentes padrões de qualidade e segurança, tanto para os nossos colaboradores como para as pessoas assistidas.
Nosso papel é deixar tudo mais bonito e bem cuidado. Reduzimos a nossa emissão de CO2 e criamos um ciclo sustentável dos resíduos. Nos preocupamos com cada passo que ele dá, da coleta ao transporte, sua valorização e destinação. Acreditamos na educação como a base para a adoção de novos hábitos. E um dos nossos pilares é levar informação fiel e relevante às pessoas. Deixamos tudo mais verde, tudo mais limpo e sustentável, para que você possa curtir bons momentos que só o contato com a natureza pode proporcionar. Corpus, comprometida com o meio ambiente e com a qualidade de vida das pessoas. Se você procura por lazer de qualidade, Chácara Cruzeiro tem de tudo, é verdade. Estacionamento, academia pra você, tem salão de festas e de jogos e TV. Com 3 dormitórios, internet pra família, piscina climatizada pra curtir a qualquer dia. Bebedouro, 6 banheiros, faça escolha certa. Quadra com arquibancada que é toda coberta. Vôlei, beach tênis, futebol é só escolher. O melhor esporte que combina com você. Vem com tua família ou amigos todos juntos. Chácara Cruzeiro, um lugar pra todo mundo. Venha se divertir, venha aproveitar. Tenha um fim de semana só pra relaxar. Venha se divertir, não demora, vem já. Aqui temos de tudo pra você aproveitar. Venha se divertir, venha aproveitar. Tenha um fim de semana só pra relaxar. Venha se divertir, não demora, vem já. Aqui temos de tudo pra você aproveitar. Chácara Cruzeiro, onde seus momentos se tornam inesquecíveis. Entre agora mesmo em contato e faça já a sua locação. É isso aí, estamos de volta no segundo bloco do programa Esporte em Destaque aqui na TV Sol, canal 48. Tadeu do lado do troféu, agora colocaram um mais grande que você aí, Tadeu. É porque tá sentado, né? Se tivesse de pé era maior, né? Ah, mas também para ser maior do que eu não precisa ser muito grande, mas isso é grandão, hein? Isso é grande, é que o Tadeu tá sentado, viu, galera? E ao lado dele o Wellington, o cara que fez o gol da física, né? Que tem alguns comentaristas que falaram que foi meio física, né? Ele bateu a bola, o vento veio pra direita, depois jogou pra baixo, enfim. Quem pode dizer como que foi o gol, se teve físico ou não, é o Wellington. O Wellington, atacante, atleta da Ponte Preta aí. Boa noite, Wellington. Seja bem-vindo aqui no programa Esporte em Destaque. Boa noite, Rogério, Tadeu. Obrigado pelo convite, um prazer estar aqui. É, uns falam que foi o vento, outros falam que é a física, mas é, sempre bate falta e peguei bem na bola e coloquei onde eu quis colocar e onde tinha que passar, porque o goleiro Vinícius é muito bom goleiro e caprichei. Fez certinho a barreira, mas você bateu aonde que o goleiro não queria que a bola fosse. Fui feliz ali na batida e fiz o gol, graças a Deus. Quantos gols de falta você fez nessa temporada? Dois gols? Semifinal e na final. Você fez que nem o Neto, né? Com o Corinthians, né, Tadeu? Uma vez, né? Fez semifinal e final. Fez que nem o Neto aí, o Boca Larga lá. Nas quartas de finais eu fiz também. Fez, mas também? Não foi de falta, não. Não foi de falta, não. Foi. Gosta de aparecer nas decisões, né? Graças a Deus. Vinha mal o campeonato inteiro, né? Machucado, mas na hora que precisou, tava bem. Tá certo. Tem o gordinho aqui, né, que tem experiência de sobra, né, mas não quer ser treinador, é auxiliar técnico do Topo. Mas é um treinador jovem aí que já tem uma certa bagagem. Boa noite, gordinho. Boa noite, Rogério. Boa noite, Tadeu. Boa noite, os ouvintes aí. Tem um pouco de bagagem, mas não o suficiente, né? Esse campeonato foi um campeonato difícil, né? Meu parceiro Topo aqui, juntou a experiência dele com a minha. E aí chegou onde chegou. É, mas eu acho que você é mais jovem. Daqui a pouco não é tira tema, é mais jovem que o Topo. Ou mais velho, sei lá. Mas vamos falar com o Topo agora, treinador campeão.
Só que sozinho a gente não faz nada, né? Se nessas férias aí, outras que estão acompanhando a gente aí nas ondas da internet, que trabalha junto com você, você não seria nada também, né? Boa noite, Tom. Boa noite, Rogério. Boa noite, Tadeu. Obrigado, primeiramente, aí pelo convite. Dizer já de imediato que eu estou muito feliz, né, pela conquista. Como você mesmo disse, né? Sozinho ninguém faz nada, né? Em paz. Então é um grupo de várias pessoas, né? Comissão, Gordinho, Zulu, o pessoal que veio dando suporte por fora aí, né, de tudo quanto é maneira, né, para deixar tranquilo pro treinador só tentar gerenciar as pessoas, os jogadores, né? Então isso aí é tira um peso, né, uma sobrecarga muito grande. E a gente vai dando andamento no trabalho, vai tentando ajustar da melhor maneira possível. E a gente vai bater um papo aqui, faz de conta que estamos na sala, só de casa, só tá faltando a geladinha, né, Tadeu? Opa, mas isso é apenas calorzão. Um detalhe, né? Faz de conta que as verdinhas tá por aí, né? Bem gelada, né, Tadeu? Tadeu, fique à vontade com as perguntas, Tadeu. Não, o que eu... Vai perguntar pro Topo, porque Topo, né? Não, vai fazer topo... isso, né? Pelo amor de Deus. Agora a gente já tá sabendo. Ele falou em off, mas não vamos falar aqui no ar, não. Não, a pergunta é um campeonato muito difícil, né, logo? Porque são equipes aí, que 14 equipes qualificadas, né, que chegaram aí nessa competição. E a Ponte chega onde chegou, invicta. Então é uma. Vamos dizer assim, é um trabalho. É uma divisão especial, né? E é um trabalho muito intenso dessa equipe da Ponte aí, porque não é fácil, né, Topo? Fazer todo esse trabalho com a equipe. Que é só boleiro também, né? Só boleirada. Ex-profissional. O Hélio foi profissional, né? Daqui a pouco ele fala um pouco. O próprio Independente, não é fácil lidar com essa galera. Não é fácil lidar. Então a pergunta pro Topo é isso aí. Como é lidar com esse grupo, gerenciar esse grupo, essa galera. Não é fácil, né, Topo? Tá de ver assim, ó, cara, grupo de pessoas boas, fica tudo mais fácil. Jogadores competentes, fica tudo mais fácil. E nós tínhamos isso. Nós conseguimos isso. Quando a gente convidou algumas pessoas, né, para vir fazer parte, né, do nosso elenco, não é só convidar pelo bom jogador que é. Não, responsabilidade. Responsabilidade como homem, como atleta, como jogador de várzea, mas tem que ter responsabilidade. Porque nós, que estamos ao redor, do lado de fora, nós temos uma responsabilidade muito grande com o clube, de planejamento, de ajuste. Tem um custo, vocês sabem que tem um custo muito grande. Então o que acontece? Não pode trazer qualquer pessoa. Eu não posso trazer um atleta aqui para ele vir jogar no meu time 2 jogos. E eu sabia que lá nas finais eu não vou contar com ele. Então, nosso planejamento começou hoje, ou na segunda-feira, depois da final, para o próximo ano, para o ano seguinte, com todos os ajustes, com tudo que tem que ser feito da melhor maneira possível, com análise, com cabeça tranquila, cabeça fria, para não ter erro. Lógico que num grupo de 25 pessoas, um ou outro sai um pouquinho fora, mas aí faz parte, é ser humano, mas 95% do nosso grupo é excepcional. Excepcional. Eu só tenho que agradecer, cara. Eu sou um privilegiado, de ter os meninos que a gente teve na mão durante esse ano aqui no campeonato. É isso aí. E uma coisa que é legal também é... Vocês não foram campeões, foram bicampeões em cima da mesma equipe. Ganharam um título em cima da mesma equipe, né? Isso. Não chegaram a ser bicampeão. Quando fala bicampeão, Tadeu, eu entendo muito um título seguido do outro. Exatamente, né? Ganharam 2 títulos, Foi em cima do Independente, mas com 21 anos de atraso, né? Na verdade, isso. A revanche continua, né? Continua, né? O Independente não alimenta a gordinha essa... Foi em 2002, né? 2002, e foi campeão de novo em cima, né, do Dragão agora em 2023, 21 anos depois. É que quando a gente fala bi, Tadeu, é um título atrás do outro, o pessoal falou, mas não foi bi, a Ponte Preta faz quanto tempo faz que não é campeão, gordinha? 2017 a gente ganhou. Invicto 2017 também. Invicto também, né? Na União das Ligas, né? 40 times. Ah, foi a união de todas as ligas, né? Foi naquele... Chave de 20. Nossa. Aí classificava 10 e aí ia matando. Que depois separaram as divisão, né? E jogou contra o Santa Cruz na final. 2017 com Santa Cruz. Regulamento doido. De cartão. Decidia no cartão, né? E também é a unificação das duas ligas. Liga AIFA e Liga Liga Regional Desportiva. Eliton, fala um pouquinho de você. Como que você chegou no futebol... Foi de pequenininho. Esse é o menino que tá ali? Isso. Qual é o nome dele? João Pedro. João Pedro, vai ser igual o pai ou vai ser melhor que o pai, hein?
Melhor, né? A gente sempre tem que melhorar, viu? Sabia! Fala um pouquinho, Aliton, da sua carreira, da sua trajetória aí no futebol. Bom, Tadeu, eu tenho hoje 32, agora em dezembro faço 33 anos. Tem 10 anos que eu moro em Campinas. Né? Sou natural de Maceió, Alagoas. Terra boa, hein? É, terra maravilhosa. Beira praia ali, o que, que é isso? Tem 10 anos que estou em Campinas. É, aqui em Indaiatuba é o quarto campeonato que eu disputo. Um não cheguei a terminar porque eu tive uma lesão séria no joelho. Todos pela ponte? Não, não. O primeiro foi em 2017, 18, 17, pelo União Paraná. Foi o meu primeiro campeonato. A gente chegou até a final, perdemos para o Maxiga. É, tinha vantagem no empate. Isso. Foram dois jogos nas finais. E foi 2-0-0. E como o Maxiga tinha a melhor campanha, sagrou-se campeão. No ano seguinte, recebi o convite para ir para o Atlético Oliveira, onde eu conheci o Topo. Né? Naquela ocasião ele era o treinador. É, mas esse campeonato eu não cheguei a finalizar. Acho que a gente chegou a ter uns 4, 5 jogos. É, e aí eu, contra o Independente mesmo, eu sofri uma lesão no joelho e tive que operar. Né? E aí 17, interrompeu. Aí 18 foi o campeonato pelo Oliveira. Aí 19 fiz a cirurgia. Aí foi quando estourou a pandemia. Deu a pandemia, né? 2 anos. 2 anos. Aí ficou 20, 21. Não é, jogou em lugar nenhum. Jogo apenas em Campinas, né? Mas nesse tinha mesmo... os campeonatos que dá pra dar escapadinha, né? Tinha um amigo nosso aí, não interrompendo, fez um campeonato aqui em Indaiatuba, falou, eu tava ali, tava numa outra emissora aí. Eu falei, Rogério, estão fazendo, mas não fala não, que senão vai baixar a polícia de tudo que é lado aí, né? Isso. Fizeram o campeonato aí, mas continua, né? Nesse período aí da cirurgia, cara, eu não posso deixar de agradecer a pessoas que... Deus é maravilhoso e colocou pessoas importantes na minha vida. A gratidão é importante, né? Se não fosse essas pessoas, hoje eu não estaria aqui jogando bola novamente. Meu amigo André, né, que trabalha no aeroporto aqui de Campinas, ele viu minha situação, né? Estava precisando fazer cirurgia. Se prontificou a me ajudar. E através do pai dele, a gente conseguimos a cirurgia. Fiz a cirurgia na Unicamp em 2019, então tenho muito que agradecer a ele sabe disso. E a outra pessoa é o Gustavo Romano, fisioterapeuta, que depois da cirurgia me acompanhou em todo o processo de recuperação, me deu todo o suporte. Então, um grande abraço às duas pessoas maravilhosas que Deus colocou na minha vida. Tenho muito que agradecer a eles. É, e super indico o Romano, fisioterapeuta incrível, toda a sua equipe. Da onde que é? Campinas. Campinas? Campinas, lá no Castelo. Onde pode falar, eles, fica à vontade aí. Onde eles atendem hoje, Gustavo Romano... Gabriel Espina, o Burga, como a gente chama, enfim, toda a sua equipe, só tenho que agradecer a eles por tudo. E em 2022, ano passado, o Topo me ligou novamente, perguntando se eu estava jogando, como era que eu estava, falei que estava jogando, me fez o convite para vir para a ponte e batemos na trave, né? 2022 batemos na trave. Foi numa semifinal aí. Isso, saímos na semifinal para E um ano que quase não disputa. Isso, é como ele falou, foi meio que em cima da hora. Na correria, né? Montar time na correria numa divisão dessa é complicado. E batemos na trave. E esse ano já com planejamento melhor, né? Com mais tempo para montar o time, mais organizado, com investimento melhor. E, graças a Deus conseguimos, né, chegar na final e ser campeão. Isso que é importante, você viu? O pessoal fala, não, só jogar uma camisa pra cima e cada um pega a sua e vão pro pau. Planejamento. Se tivesse esse planejamento em 2022, não era campeão, era bicampeão. O time é um time que joga certinho. O pessoal fala, o Rogério fala, não é que joga de terno e paleta, vou jogar certinho. Vai e volta cada um na sua. Jogador boleiro. Gordinho, você já tá há muitos anos, né? Perdemos o Carcará, né? Um cara que tocava aquilo ali, tinha um amor por aquilo ali. Acredito que as pessoas que passam por ali, a primeira coisa que vem é o Carcará na cabeça. Como que é esse ano sem ele e um trabalho que vocês desenvolveram esse ano? Qual é a diferença quando o Carcará estava aí hoje? Ou não tem diferença os ensinamentos que ele deixou vocês colocarem em prática? Principalmente você que trabalhou muito do lado dele, né? O Carcará, ele é um cara que vencedor, né? É um cara que gosta de ganhar e isso eu gosto, o Top gosta, quer ganhar o jogo, briga, tem, né? Tem que ter esse espírito, né? Tanto que ali durante a partida ali, eu até comentei, acho que os meninos aqui,
chegou uma hora que eu olhei assim, parecia que ele tava do meu lado ali, cara. A dona Helena viu o Top fazer um movimento igual ele fazia no meio do campo, brigando com o juiz, entendeu? Então, parecia que ele tava ali com a gente ali, um certo, até deu uma arrepiada. Sabe, porque vem na lembrança, né, cara? 1-0, aí você olha pra trás assim, a torcida gritando, o Independente em cima pra empatar o jogo, e era uma coisa assim que eu parava ali, pedia a Deus que oito minutos, não empatava o jogo. De acréscimo. Tava tudo bonito, né? Tá tudo bom. E de repente um gol ali poderia estragar a alegria ali. Ia estragar torcida. A alegria de um, mas ia dar alegria para outros, mas né? Mas o bom é que a gente que ficou feliz, né? Com certeza. E o árbitro deu 8 minutos, você ficou calmo, tranquilo. Ah, não dá para ficar padrão FIFA. Eu vi lá. É o padrão FIFA, né, Léo? O problema foi 8. O problema foi mais 2 depois. Depois dos 8, mais 2. Mas tudo deu certo. O Léo, um baita. Vocês conseguiram um segurar árbitro, né? Também, né? O goleiro lá, uma defesaça, né? Deu um medalhão, né? Nós estávamos com um goleiro lá na cabine, né? Hã? Quem que estava de goleiro lá? Tiroga. Não. Junto com nós lá? Junto com nós, que jogou no Operário, jogou no Atlético. Né? Esqueci um passo, sumiu com a cabeça aqui. Só no outro século que eu vou lembrar. E ele falou, é muito difícil mesmo, foi num susto tão grande, goleiro, e aí no finalzinho, né? Quase, mas depois que o juiz apitou, né, Gordinho, é só comemorar, né? Sim, né, o Vitor, ele tava fazendo uma boa partida, já tinha feito na semifinal, né? Mas Denilson. A gente Denilson tava lá. A gente tinha dois grandes goleiros, né? A altura, né? Tanto quando o Vitor se machucou, eu não me preocupei, não sei o top, mas porque o Felipe, ele é a altura do Vitor também, experiente, e mostrou, né? Sim, quando precisou, tá lá, né? E ele tá bem, o Vitão? Tá bem. Tá bem? 15 dias de atestado. É 15 dias? Que maravilha, hein, Vitão? Ó, só de boa. Tive a oportunidade de conhecer a mamãe aí, a mamãe foi lá, me cumprimentou, me agradeceu. Eu tava até entretido lá, mexendo nos cabos, nos fios, que eu fiz técnica, não fiz narração. E é legal isso daí, o que a gente recebe é isso aí, que nem você falou lá fora, Top. Vem aqui num programa para a gente falar e discutir e aprimorar o nosso futebol. Não ficar apontando defeito de um, defeito de outro, que todos nós temos defeito. Sim. Mas aqui nós bate um papo, mostra o trabalho do Wellington, mostra o trabalho do Gordinho, do Top, o trabalho da Ponte Preta. É um troféu que se você colocar um valor nele, não vale R$1.000. Mas se você colocar um valor simbólico, tem suor de cada jogador, tem horas de trabalho de cada comissão técnica, de cada diretor, de cada torcedor. Então, aquilo ali simboliza isso. Se for pelo dinheiro... Sem contar o sono, né, Rogério? Sono, tem que horas você de perde. Sono perdida aí, viu? Tem horas de sono e muitas horas de sono. Nossa, muitos jogadores largam a família em casa para vir jogar, né? Então merece respeito. Aqui a gente tem o respeito. Aqui a gente tem que ficar apontando defeito de ninguém. Porque até porém, esses que apontam defeito nas pessoas é o que mais tem defeito. Tá certo, galera? Então, a gente traz aqui pra gente falar desse trabalho maravilhoso, que o Gordinho falou, chegou até a arrepiar, que do gesto, tava fazendo o gesto do Carcará. Só faltou colocar o boné, viu? O boné vermelho. O bonézinho vermelho, às vezes ficava com o boné preto. Que faz muita falta essas pessoas. E vocês se espelham nessas pessoas, né, Topo? Sim. Pra fazer esse trabalho aí, né? Sim, sim. É uma geração bem diferente, né? Somos pessoas bem diferentes. Vocês são mais novos. Mas acho que a vontade de ganhar... Não muda, né? A vontade de ser correto, ou você ser correto, eu acho que é bem parecido, sabe, Rogério? Antes, eu queria colocar um ponto aqui, referente ao que você falou sobre a mãe do Vitor. Cara, essa mulher me deixou sem graça domingo, cara. Foi lá, me abraçou, me elogiou, né, cara? Legal, cara. Eu não tinha tanto contato com ela, né? Comecei a ter um contato com ela agora no Amador. Mas é uma pessoa aí maravilhosa, cara, que me surpreendeu positivamente, né? Isso. Uma mensagem positiva, no Facebook, no WhatsApp. Cara, que me agradou muito, sabe? Me agradou muito os elogios dela, né? Que é gratificante pra gente, né? Que tá ali, né? Envolvido no futebol, né? É isso que a gente leva, né? Sim, sim. Eu até falo pro Tadeu, eu digo que não é parte, que as gerações estão indo. Nossos amigos, aí recentemente Renato Creato, estão indo e nós também vamos. E eles também vão. Pode...
Mas o que vai ficar é uma história, um trabalho legal que vocês fizeram aqui, que vai ficar pro teu filho, Wellington. Né? Ele vai ver pessoas indo embora e vindo outras pessoas. E gratificante é isso. Eu também fiquei, embora eu estava enrolado com os fios, mas eu fiquei emocionado. É isso que dá força para nós continuar esse trabalho que a gente faz. Nós não estamos numa Sport TV, nós não estamos aí numa Globo, nós não estamos no SBT. Também, ó, eu quero falar do futebol amador de Indaiatuba. Eu podia estar falando aqui do Botafogo que está patinando, do Palmeiras que pode ser campeão, ou Red Bull. Mas não, estou falando aqui da Ponte Preta de Indaiatuba. Esse trabalho, e quando vem uma pessoa dessa, pô, dá uma força, né, Topo? Dá uma energia, né? Falei, pô, que legal, cara. Tô fazendo um negócio legal, cara. Então, a ideia é essa, bater um papo, né, Tadeu, com essa rapaziada aí. E dando oportunidade para vocês agradecer as pessoas que ajudaram, porque também, só jogador e comissão técnica, se não tiver os parceiros empresários, que merecem todo o nosso respeito, porque para colocar dinheiro de empresário no futebol amador e esperar retorno, ó, vou ser franco, Topo. Tem que ter amor. O empresário tem amor e as pessoas que colaboraram com vocês. Aí fica à vontade de agradecer essa galera aí. Rogério, cara, obrigado pela abertura aí, né? Mas temos, cara, muitas pessoas, né, que ajudaram a gente, né? Tem o Pirola lá do Atacadão da Madeira, o Jobson, né, que é lá da WM Pisos. Isso. O João Marcos, né, que é o empresário que joga com a gente sábado lá na ponte, que é todo o suporte de chuteira que precisa, os meninos, né, vai dando quando precisa. Vai ajudando. Isso. Aí tem aí o GL Car, a detetizadora, né, Itupeva, que forneceu água pra gente o campeonato todo, né, Centerboard, o Luiz aqui da Kennedy. O pessoal lá do Bar do Renato também, lá da Morada do Sol, ajudou com nós na arbitragem também durante o campeonato. A Brasa Burg, né? Burg, é o top, né? O principal patrocinador, né? É o carro-chefe. Carro-chefe, né? O Cláudio, o Marquinhos, né? O Papinha, né? Que são os responsáveis lá pelo grupo da Ponte Preta, né? Que dá todo o suporte, né? Então, cara, é só agradecimento, né? E tomara que continue tendo essa mesma vontade, para que o ano que vem a gente monte mais forte ainda. Porque o futebol, que eu falo, o futebol é amador, não tá barato não. Eu não quero, não vou fazer pergunta de cifras aqui, porque não me interessa. E que nem jogador, tem uma ajuda de custo lá, cada um é cada um. Até porque... Eu não tenho que ficar, eu não quero chegar nesse contexto. Eu só quero chegar num contexto seguinte. Meu, o futebol, em geral, amador, ele não perde nada pro profissional. O que nós vimos no domingo, né, Tadeu? Se colocar esses dois times, fazer uma seleção e colocar num campeonato da Série A2, só não treina, né? Treinar não treina mais. Mas se colocar, não leva, não faz feio, não. E ele está cada vez investindo cada vez mais. Mais. Às vezes, não quero nem falar de números aí, mas hoje se gasta assim, X, na próxima temporada é XX. É 2X. Então, requer o quê? Mais responsabilidade, mais dedicação, mais do que já tem, porque retorno não tem. Mais respeito, as pessoas têm que respeitar. Hoje tem um monte de meio de comunicação que cobre o esporte amador da Tuba. Você que tem aí um microfone, uma filmadora, tenha responsabilidade antes de falar qualquer coisa, porque aqui não está apenas um treinador, um auxiliar, um jogador. Aqui por trás tem uma família, tá? E aqui são seres humanos, tem que respeitar, tá? Então, faz o futebol amador com respeito. O mesmo respeito que a gente, que eu e o Tadeu quer para nós damos para vocês. Então é isso que a gente pede, que está crescendo também, viu? O meio de comunicação esportiva em Indaiatuba, graças a Deus, está crescendo. E que cresça com qualidade e responsabilidade, porque aqui tem famílias. E dependendo do que você fala, às vezes nem verdade são, por trás aí pode machucar muita gente. Aí tem um Wellington aqui, tem um filho, tem esposa, tem mais filho? Wellington? Tem uma menina. Tem uma menina, tá aqui, tem filhos, neto ainda não, né? O Jorge tem 6 e a Bárbara tem 3. Também tem, né? Tem um filho e tem um neto. Isso, tem neto já, Gordinho? Tem 2. E falou, eu tô falando que é mais velho. Quantos você tem, Gordinho? Eu tenho 48. E você, Tom? 44. Você acha que ele tá verde no futebol? Tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado para não apodrecer, né, Tadeu? Ah, não, tem que pegar, ó. Não pode se passar um convite, não. Já fizeram convite, Gordinho? Se passar, pega. Na vila, o pessoal da ponte. Se eu fosse, eu ia. Informou que
O Cláudio quer que eu trabalhe com eles lá. Então. Mas é que você sair de um campeonato, né? E às vezes desgasta, né? É desgastante. Mas desgastante. Agora você vai fazer um réveillon onde? Floripa, Balneário ou vai pro Rio de Janeiro? Tô analisando, por isso. Acho que o dinheiro do bicho do prêmio deu. Deu, né? Deu, Top? Eu vou comprar a passagem já. Vai de busão que é mais barato, velho. Faz que nem eu, Dio. Uma vez eu comprei um carro, 2017, coincidiu, né, de eu comprar um carro no mês seguinte. Teve um, não vou falar o nome do cara, o cara não. Falou assim, olha lá, ó. O dinheiro que o Cláudio comprou um carro pro gordinho. Não trabalha de segunda a sábado, muitas vezes, né? E depois no domingo. Trabalha de segunda a sábado e no domingo vai jogar futebol, né? As esposas devem ficar uma fera com isso, não fica, Elton? Muito, muito bravo. E não é só pelo jogo, né? Depois do jogo tem aquela resenha, a gente sempre estica um pouco. Você leva, você procura levar a esposa junto? Sempre que dá, eu quero que ela esteja presente para ver que é um ambiente familiar, isso, um ambiente gostoso. Né? Estavam todos presentes aí domingo e legal. Ficou contente, feliz, ver que a gente é bem recebido, bem tratado, né? A gente vai. Nossos filhos ficam tranquilos também, então fica contente. Agora, quando não está, é toda hora ligando e preocupado, mas... Faz parte, é assim mesmo. Só tem que agradecer a elas que seguram as pontas em casa para a gente poder no domingo ir jogar bola, rever os amigos, né? E fazer o que a gente gosta. É, que ela deixa você jogar bola, mas quando você chega à noite, vai dar um rolezinho, né? Cair com as esposas, que senão o bicho pega. O bicho pega. Às vezes. Às vezes, né? Às vezes. Tadeu Bellini, com essa galera aqui a gente tem que agradecer, né, Tadeu? O programa vai chegando na sua reta final. Né? Foi um bom campeonato. Certeza. Né, Tadeu? E esperamos aí o ano que vem, que vai acontecer lá para março, mais ou menos, né? Março. Essa é a previsão. Previsão de março. Já, então já tem que preparar o time já. No juniores também meio incerto, se vai ter, se não vai, tá, mas ainda não peguei o calendário 2024 na mão. Vou pedir pro Dr. Rogério pegar pra gente. E é isso, né, Tadeu? Fizemos um belo trabalho na transmissão, mostramos o trabalho que está internizado. Seu filho vai fazer 20 anos, tá lá. Vai lá e pega, já baixa, né? E uma coisa que foi legal também, afinal, as duas equipes, né, se respeitaram muito em campo. Foi um jogo muito, de muito respeito que a gente viu. Jogo que fazia tempo que a gente não via numa final de campeonato. Que foi digna de duas equipes mesmo... Vieram semana retrasada aqui. É, foi muito legal. E o Topo promessa, e o Bruno, né? O treinador, parabéns aí à comunidade independente, belíssimo jogo. E o Bruno que veio aqui, um grande abraço aí, tenho uma amizade com ele, começando uma amizade aí com um cara super 10. É, falaram aqui, né? Você e ele, falou, nós vamos lá para jogar futebol. Futebol, para jogar futebol, e fizeram. E tem que respeitar o adversário, mas nós vamos jogar futebol, nós queremos ganhar. Lealdade, eu falei, lealdade e respeito. Eu citei muito para eles isso aí dentro do vestiário, desculpa, Tadeu. Vamos ter lealdade com nós, companheiros, e com o nosso adversário também. Sempre leal, sempre na bola, para a gente começar com 11 e terminar com 11. Era o mais importante. O vencedor é consequência. É o que tiver mais ajustado, o que tiver mais sorte, mais competência. Isso. Mas sempre com lealdade. Foi sim. Isso vocês falaram mesmo. Isso aí a gente viu. E a gente tem que agradecer a eles pelo espetáculo, né, que eles deram. Porque gente... se eles não estão aí, né, Tadeu? A gente, né, nós não estamos aqui. Estava aqui. Então a gente teve essa oportunidade de estar fazendo esse trabalho junto com eles, né, de divulgar esse trabalho deles. Ver esse menino aqui fazer aquele golaço que ele fez, jogou muito. Foi, agora gente... tem que decidir se foi física. Ou se foi porque ele quis colocar a bola lá mesmo, né, Elito? Tem uns caras aí que querem ser meio da NASA lá no futebol. Mas quem pode dizer é o Elito, né? Se foi físico... Esquece isso aí foi um golaço mesmo, foi um gol de... Quem sabe bater na bola... Com o Edinaldo. Poucas vezes a gente tá vendo gol de falta no profissional. Bem pouco. Poucas vezes. Você pode pegar o Brasileirão aí. Pelo amor de Deus, meu. A gente tem que... Privilégio. Tem que chegar e passar ele direto para mostrar que ainda tem jogadores que sabem bater uma falta. Aqui, ó. Que bateu muito bem na bola, jogou muito, hein? Tanto é que foi o destaque para nós, foi o destaque do jogo. Escolhemos ele como destaque do jogo. E já é um jogador... Não só pelo gol, pela partida que ele fez. Já... Ele fez um partidaço.
Já é um jogador veterano, 33, né? Lá, 33 anos e correu que nem um garoto de 20, viu? Pelo não, amor assim, de Deus. Não que os outros não foram. Não. Pelo contrário. Todo respeito aí com também. Todo respeito, foram todos os jogadores da Ponte foram bons, como os do Independente. Mas se tivesse que dar um prêmio... Foram... Prêmio pra ele, Wellington. Né? Pra ele, pro, né? Pra você, a gente deu esse... Faz um pix pra ele, Tadeu. Vamos. Já começou a mandar mensagem, viu, Jé? Vamos conversar com. Ah, é? Faz um pix, faz um patrocinador. Vamos ver com o patrocinador. Vamos ver com o patrocinador aí pra gente já fazer um. Ninguém rejeita um pix. Não, eu também não. Desculpa. Mas pode, é que nós tá numa resenha. Em 99, nos juniores, quando a gente foi campeão lá no 15. O pessoal tinha, né? Tinha o canecão, o pessoal dava uma pizza. Isso, isso. Isso aí era uma coisa que podia ter, né, cara? É. Pra ele levar um pouquinho. É uma coisa Samuca simples, deu, né, cara? Hã? Samuca deu na A1, né? Mas tem que amadurecer isso pro ano que vem. Isso, até falar o Edivaldo aí, o diretor aí. Vamos fazer um esquema. Vamos fazer um esquema de presentear o atleta e voar longe. Isso. O atleta e a namorada, a esposa. Vai lá. Né, pessoal, um jantar romântico, hein? Rogério, você falando disso aí de premiação para o atleta, isso incentiva. Atleta, lógico, incentiva. Mais, querer, né, se cuidar melhor, enfim. Isso. Tem um time em Campinas, é o Morro dos amigos lá do Nanão. Eles têm esse pensamento. Eles fazem o destaque da partida, o melhor isso. Em campo. Dá uma pizza, um jantar para a esposa, para o marido, enfim. Eles têm esse pensamento aí e incentiva o jogador. Incentivo jogador, os patrocínios, né? Fornecem, mas é para quem for melhor em campo. Isso faz com que o jogador queira se destacar e bem ajudar a sua equipe, né? Acho que na Vila, né? Isso. Na Vila teve destaque do teve jogo, o troféu. Isso né? Aí já era. Já legal, é, já né? É alguma coisa, né? Então, né? Eu achei que no Amador fosse ter também. Eu deveria ter também e correr atrás de parceiros aí, né? É uma ideia que já levamos, viu, Hélio, essa ideia aí. O Samuca aí ajudou na A1, né? No campeonato da A1, semifinal e final. E não conseguimos aí dar continuidade aí na especial, mas o ano que vem, né, cada rodada uma pizza aí, um lanchão aí, um jantar, sei lá. O patrocinador da empresa aparece, né? É, lógico, e você aparece, porque nós vamos falar quem está oferecendo essa premiação para o jogador tal, tá bom? Você que quer, que está interessado, você é empresário... Entre em contato aí, o meu WhatsApp pessoal, vou dar o meu WhatsApp pessoal, que é uma causa nobre, viu, Tadeu? 99207-9266. O empresário que quiser presente ao ano que vem, 2024, que esse ano também já foi, né? A partir do Campeonato da Vila Havaí, né, que já começa já em janeiro. Entre em contato pelo meu WhatsApp aí pra gente fazer uma divulgação e a gente premia o jogador destaque, o craque. E já com a sua marca, divulga, com certeza. Né? E já faz sua divulgação, ó, na faixa. Que nem a faixa preta dos meninos aí, viu? Na ponte. Entre em contato aí pelo 99207-9266, tá bom? É um prazer ter vocês aqui. Foi um prazer ter vocês aqui pra bater um papo, viu, Topo? Gordinho, Wellington. E venha outras vezes aí, com certeza, com esse belo troféu e um troféu mais bonito ainda, tá bom? Obrigado, viu? Obrigado, Rogério, mais uma vez pelo convite. Se quiser falar alguma coisa, manda um abraço para a mulher e a família, senão você dorme fora de casa. Meu filho Jorge, minha filha Bárbara, minha esposa Tatiane, que eu amo, né? Que entrou dentro do campo, que tirou foto comigo, que é a minha vida, né? É o que eu levo para mim, meus amigos que foram no domingo lá, né? Assistir o jogo com toda a família, né? Você vê quantas pessoas da Ponte tinha lá, pessoas que frequentam a minha casa, com camisa da Ponte. Então, para mim é gratificante. Agradecer ao grupo de jogadores, né? De um a um. De um, do número um ao último, aos meninos que trabalham comigo lá. Cara, não vou citar o nome, porque são 25. Eu sei o nome de todos na sequência, mas... muito obrigado, né, pelo título que conseguiram, né, pelo clube. Para mim, muito gratificante. Eu sou um abençoado de Deus por ter vocês, ter trabalhado comigo durante esse ano aqui. Durante 4 meses desse ano. Obrigado. Obrigado. Jair, Gordinho, obrigado. Eu quero agradecer. Eu quero ver você como treinador lá na Vila Havaí. Pronto. Vamos lá. Hashtag Gordinho, treinador na Vila Havaí, no campeonato da Vila Havaí. Fica à vontade, eu quero Gordinho. Agradecer primeiramente a Deus, né, por permitir essa alegria nossa aí no dono agora do campeonato, né?
Quero agradecer a família Ponte Preta, ao Top, que me deu a oportunidade de poder voltar ali, estar ali dentro de campo defendendo a Ponte Preta, né? Quero agradecer os meus amigos, né? O pessoal lá de Salto, lá do 2R, a família 2R, que sempre apoiou na beira do campo. É o Negão, o Renato, o Felipe, o Serginho, o Choquito, os parceiros, amigos de infância, que estavam na beira do campo apoiando a gente também. E minha família, né? Que eu deixo para vir para Indaiatuba na beira do campo. E agradecer a família Ponte Preta, né? Em si, todos os jogadores, a comissão, o pessoal que corre por fora também lá, pela oportunidade, né? E dizer que foi muito bom. Né? E o ano que vem, assim, tá junto? Ah, o ano que vem a gente vai conversar. É, isso tá certo. Isso aí tá meio... Ô, Papinha. Ô, Papinha, Claudinho. Ô, Claudio, segura aí. É, tá na mão deles agora, né? Vocês, assim, vocês está na ponte. Amanhã já não tá mais. Hoje estão aqui representando a ponte porque foram campeão. Mas não sabe se vai continuar, depende muito do presidente. O presidente quem é lá? Hoje é o Papinha. O Papinha, tem o Cláudio, tem os outros diretores lá que eu não conheço. Mas espero que essa diretoria permaneça, porque time que está vencendo não muda, né? Que nem diz o velho ditado. Eliton, fique à vontade aí, ó. Não esquece de mandar um beijo para a esposa, que senão não deixa você jogar bola mais, hein? É, não posso. Tem muita gente para agradecer. Primeiramente a Deus, né? Agradecer a Deus pelo dia maravilhoso que foi esse domingo que passou. Nos consagramos aí campeões, mas tem uma trajetória, tem tudo um processo por trás disso, né? Primeiro minha casa, né? Minha esposa, minha mãe que estavam lá no jogo assistindo, meu irmão com as minhas sobrinhas, né? Vitória, Catherine, meu irmão Betinho, minha esposa Rê, minha mãe, meus filhos João, Cecília, obrigado por tudo. Sem eles a gente não tem o nosso alicerce, a gente não sai para trabalhar, para fazer o que gosta com a cabeça tranquila, focado naquilo que quer, se a nossa casa, o nosso ser não tiver tudo em paz, tudo tranquilo. Então, obrigado por tudo, pelo suporte. Agradecer ao Topo, toda a diretoria da Ponte Preta, que mesmo esse ano eu iniciar o campeonato machucado, né, limitado, mas não deixaram de acreditar, de confiar em mim, me ajudaram. Né, todo o elenco, todos os jogadores que acreditaram também, que me ajudaram, que correram por mim, mesmo nas falhas ali que a gente é jogador, a gente erra, mas não deixaram de correr, de acreditar e juntos a gente... Graças a Deus conseguimos esse título aí. A diretoria também, ao Cláudio, todos que investem, a gente pode deixar de agradecer. Né? E espero que esse ano que começa aí seja um ano ainda mais próspero, um ano ainda melhor, com planejamento melhor. Certeza que vai ter mudanças, mas que seja para melhor. Né? E agradecido, feliz demais, contente demais, campeonato super difícil. Falei pro Bruno lá, o técnico do Independente, que o time dele, né, o Independente só fez valorizar ainda mais a nossa vitória, porque não foi fácil, foi difícil. Né? A semifinal já tinha sido, a final foi ainda mais. E, cara, feliz demais, só agradecer e espero que ano que vem seja ainda melhor. Ah, com certeza, um time vencedor não... Apesar que já tem proposta de outras equipes, né, Tadeu? Obrigado, viu, Elito? Tadeu, pé na estrada aí, que já tem proposta para esses meninos. Com certeza, se a ponte demorar, porque até porém começa em março o campeonato amador, já tem que ser rápido. O ano nem termina, já tem que se fazer um planejamento. Tá bom? Que estão muito valorizados essa galera que foi campeã na especial aí. Se cochilar a diretoria da ponte, cachimbo cai. Vamos, pé na estrada? Pé na estrada, vamos, né? Vamos embora, que terça-feira que vem tem mais, né? Com certeza. Estaremos aqui para falar de esporte, que é o nosso objetivo, que é o nosso foco, né? Não só no futebol, mas também em outros segmentos, né? Valorizar o esporte amador de Indaiatuba. Não só o futebol, né? Mas em todos os segmentos. Todos os segmentos. Obrigado, viu, Tadeu? Obrigado. Obrigado aí, galera da Ponte Preta. Obrigado a todos os amigos telespectadores aqui da TV Sol, canal 48. O Esporte em Destaque vai ficando por aqui. Na próxima terça-feira tem muito mais. Fique com Deus. Tchau, tchau.